Ariana Grande anuncia que se juntara a plataforma de superfans Weverse, de HYBE, logo após divulgar novidades sobre su música. Weverse es una popular plataforma que conecta artistas con sus fans, proporcionando un espacio exclusivo para interesos, contenidos especiales y actualizaciones directas. A decisão de Ariana de se juntar a Weverse marca movimento estratégico para fortalecer ainda mais sua conexão com sua base de fãs global. Conhecida por sua comunicação aberta e engajamento com seus fãs, Ariana encontrará na Weverse ambiente ideal para compartilhar conteúdos exclusivos, bastidores de sua música, fotos, vídeos e mensagens pessoais. A Weverse, desenvolvida pela HYBE Corporation, que também gerencia grandes nomes de música como BTS e Text, e uma plataforma conhecida por oferecer uma experiência de fã aprofundada e personalizada. A adesão de Ariana à plataforma sinaliza uma expansão contínua do Weverse para incluir uma variedade ainda maior de artistas globais. Ariana Grande, uma das maiores estrelas pop de atualidade, tem uma enorme base de fãs que segue avidamente cada lançamento e atualização sua. A notícia de que ela usará Weverse para se comunicar mais intimamente com seus fãs e emocionante e permite uma interação ainda mais direta e pessoal. Além de anúncios de novas músicas, os fãs podem esperar ver conteúdos exclusivos, como vídeos dos bastidores, clipes de novas canções, fotos inéditas e possivelmente acessos de perguntas e respostas diretamente na plataforma. Este tipo de acesso exclusivo e algo que a Weverse oferece com eficácia, tornando-se ponto de encontro valioso para superfãs. A adesão de Ariana Grande a Weverse também reforça a tendência de grandes artistas utilizar plataformas especializadas para cultivar e manter relacionamentos mais próximos com seus fãs. Em mundo onde a conexão digital se torna mais importante do que nunca, essas plataformas fornecem meio significativo para os artistas compartilharem suas jornadas criativas e pessoais. Em resumo, a entrada de Ariana Grande na Weverse uma grande notícia para seus fãs, prometendo nível mais alto de engajamento e conteúdo exclusivo. Com novas músicas a caminho e uma presença crescente em uma plataforma dedicada aos superfãs, os seguidores de Ariana têm muito a esperar nos próximos meses.